Kurolo Lucifer é um gênio especialista e sem trocadilhos. Ele possui um dos poderes mais roubados do mundo dos caçadores. Só que finalmente descobrimos como ele despertou o seu Nen, e não só isso, a origem do nome da trupe fantasma e sua reunião é finalmente revelada. Quero saber como surgiu os poderes de Kurolo e o nome da trupe fantasma. Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Hunter x Hunter 396, que capítulo foi esse, meus amigos? Eu gosto que um capítulo comum de Hunter x Hunter é sempre bom, sempre maravilhoso, cheio de entrelinhas e nuances. E aqui temos revelações curiosas, como Kurolo despertou o seu Nen, o que eu achei simplesmente incrível, e a origem do nome da trupe fantasma. Não só isso, porque um certo membro acabou entrando para a trupe posteriormente. Tem tudo isso nesse vídeo, assiste até o fim. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever. Se você já é uma das calamidades ali do continente escuro, dispara o like para dar uma força para esse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre Hunter x Hunter 396. Então vamos lá, meus amigos, o flashback da trupe continua, um capítulo mais simples, mas cheio de suspense e, claro, revelações. Kurolo é confrontado pelos valentões Vogin e Finks no dia da exibição por usar sua fita de vídeo sem permissão. Sarasa, que é a mais nova de todas, acaba desarmando a situação, prometendo a Kurolo que ela sabe como lidar com aqueles dois. A exibição começa e a multidão está animada para ver os Power Cleaners, os heróis que aparecem na fita achada no lixão. E as crianças ficam maravilhadas, extasiadas, ao notarem que da tela saem não somente as imagens, mas vem acompanhado do idioma falado na cidade Meteoro. Alguns reconhecem as vozes de Kurolo e Pakunoda, e pela primeira vez em tempos, aquelas crianças que viviam em um lixão experimentaram o que era diversão. Shaunark e Franklin, que também percebem que são as vozes de Kurolo na dublagem, notam o que acabava de acontecer. Porém, o Kurolo ele tentou dar mais crédito aqui às meninas, dizendo que todos eles treinaram juntos, mas Pakunoda insiste que Kurolo é a estrela, um gênio, dizendo o quão impressionante ele é em alternar as vozes de personagens de forma tão diferente e de forma tão perfeita. Só que é muito legal, galera, é um verdadeiro prenúncio do Hatsu de Kurolo futuramente surgindo aqui. E quer ver como isso se comprova? Olhem essa fala dele durante sua luta contra o Hisoka. Mergulhar tão fundo na escuridão do coração de uma pessoa que lhe rouba a habilidade é a verdadeira satisfação do segredo do bandido. Uma verdadeira interpretação. Outra coisa, galera, Shizuko, ela substituiu o número 8 da trupe, que eu acredito que pode ser a Sarasa ou a Sheila. Mas a questão é, por que ela substituiu? Porque seus poderes nem de alguma forma lembraram os outros membros da trupe dos Power Cleaners. Isso é fantástico. A Shizuko, ela pode conjurar um aspirador de pó, que ela chama de Blink, e ela pode aspirar um número infinito de objetos. Simplesmente genial. Mas voltando à exibição, teve que ser momentaneamente interrompida no meio porque a fita de voz acabou ficando emaranhada. Kurolo então pede ao ancião que lhe empreste o microfone, e em resposta às reclamações de Vogin, Kurolo parece se desculpar para a plateia falando nas vozes dos personagens, porque o Kurolo ele fez a voz de todos os personagens masculinos daquela fita, e isso tem um efeito surpresa em todos na plateia que ainda não tinham notado de quem era a voz com a linguagem da cidade Meteoro na dublagem. Em seguida, ele faz a contagem regressiva do público enquanto retoma o filme, desta vez com uma dublagem ao vivo dele, Pakunoda, Sheila e Sarasa. E quando ele chega no grande vilão, o grafite negro, a performance de Kurolo como monstro é particularmente impressionante, causando arrepios na espinha dos jovens ali presentes. A exibição termina com uma série de aplausos estrondosos do público. Galera, isso aqui é insano. É nesse ponto que o Kurolo despertou o seu Nen. Você pode ver sua aura emanando e atingindo a todos que não tinham ideia do que era e apenas assumiram ser a potência da voz
de Kuroro, mas na verdade isso aqui era pressão de Nen. A mesma coisa que vemos Hisoka utilizando no Gon e no Kirua lá na Arena Celestial. Eu nunca imaginei que ele despertaria Nen sozinho e ainda mais fazendo uma interpretação de vilão onde a malícia do Shonen acabou atingindo a todos. Esses capítulos não revelam apenas o lado B do Massacre Curta, mas também que as habilidades de personificação do Kuroro e a sua habilidade Nen são uma combinação perfeita. Isso mostra que apenas ser esperto o suficiente não resolve. Ele está literalmente dominando todas as habilidades roubadas quando interpreta os seus usuários, e por isso é um gênio na categoria especialista. Lembrem, ele está apenas um passo de se tornar um usuário extremo na categoria especialista. É o máximo de poder que se pode alcançar. Independente de você gostar ou não da trupe fantasma como personagens, eles têm um grande impacto dentro da série de Hunter x Hunter. Eles foram mencionados no capítulo 2. São o principal alvo da vingança de um dos quatro protagonistas. Eles são os principais antagonistas de todo Hunter x Hunter. E eles aparecem oficialmente no arco de York New. E tem uma consistência fazendo participações especiais nos arcos subsequentes. Além disso, a cidade Meteoro ainda pode ter relevância no fim da série, se o Togashi chegar ao enredo de Jairo e as formigas Quimera que foram pra lá. Até agora, a trupe fantasma tem sido as pessoas mais interessantes e hipnotizantes de se assistir em Hunter x Hunter. E o Togashi está humanizando eles. Isso é legal porque faz você pensar em o que levou esses jovens felizes a chegarem ao ponto de torturarem as crianças curtas durante o massacre. Eu sinto que realmente sentiremos empatia por eles ao vermos sua história completa. Esse é o lado B do massacre. Pensem que Kurapika se tornou uma fera com Nen bem cedo, em grande parte por conta do seu trauma. Agora imaginem o que levou a trupe ter passado para chegar onde está agora. Por fim, o grupo de Ugogin Finks está esperando por Kuroro após a exibição. E o Kuroro, ele quer se desculpar por usar a fita deles sem permissão. Mas a Sarasa se antecipa e dubla a voz do coração de Ugogin, gritando que nunca imaginou que o Kuroro fosse tão incrível. Simplesmente demais. Uvo então pede para dar voz ao monstro nos episódios restantes. Aqui surge a amizade deles. O resto da trupe também quer uma parte do negócio. Nobunaga se oferece para ser o Power Verde, Feitan o Amarelo, Finks o Azul, Shaunark o Roxo, o Rosa mais o Professor, Franklin o Grande Rei Demônio, Maki, que odeia ser escalada para dublar a princesa, pede então para dublar um vilão. O grupo está formado. Em um dos seus ensaios, eles então discutem como deveriam nomear o seu grupo, e aqui descobrimos a origem do nome Genei Ryodan, ou Trupe Fantasma. Eles propõem algo como uma trupe de artistas de teatro. Porém, o Kuroro diz que uma trupe é formada por mais de 1000 pessoas. Já Nobunaga acha que isto soa muito sério, que eles são mais como artistas viajantes. E então Pakunoda propõe Ryodan. E é aqui que vemos que a trupe alguma coisa surge, provisoriamente nomeada e recrutando novos artistas. Olha que interessante isso, galera. Então eles se autodenominam trupe fantasma porque eles eram uma trupe de teatro. Ainda não vejo o simbolismo aqui por trás da aranha conectado. Então eu acho que esse simbolismo da aranha só vai chegar um pouquinho mais tarde aqui nesse enredo. Lembrem que em York New, o Kuroro, ele disse à trupe que seria a cabeça, mas que a cabeça da aranha não é necessariamente a prioridade. A sobrevivência da aranha é muito mais importante do que a cabeça. Quando perguntado por que ele está tão animado com quem a trupe fará a seguir, o Voguin diz que encontrou o que sempre desejava. E quando o Kuroro pergunta a ele o que é, o Voguin então responde que quer ser o vilão número 1 do mundo, nas muitas peças que eles vão representar junto de Kuroro e a sua nova trupe. Eu adoro que o Togashi, ele consegue tornar seus vilões simpáticos. A identidade de Ugogin sendo moldada pela dublagem de um programa infantil junto dos seus amigos o faz parecer muito mais inocente nesse ponto. E de certa forma adiciona pano de fundo à cena épica de Kuroro interpretando o maestro durante o Requiem para Ugogin, honrando seu desejo de ser o maior vilão de todos. Kuroro está preocupado que Sarasa pode ter ido para casa sozinha, embora o Shaunark garanta que ela está bem, porque ela mora
bem perto dali, vemos então a Sarasa caminhando em meio a uma selva de lixo industrial, animada por ter encontrado um grande depósito de fitas de vídeo que ela acha que podem conter episódios novos e recentes dos Power Cleaners para eles dublarem. Perto dali, figuras suspeitas em um carro procuram por sua última presa para sequestrar. E vamos lá, galera. Sarasa parece que vai ser a única a ser sequestrada como esperávamos. Quem sabe ela tenha conexões com Oito, a mãe do príncipe Wobbly, que atualmente o Kurapika aguarda no navio Baleia Negra. Mas falamos bastante aqui também da fita do capítulo negro que pode ser encontrada por Kurori e mudar ele de alguma forma. Eu acho que infelizmente ele vai descobrir a fita de vídeo de um filme snuff de Sarasa. O jeito que o sequestrador encerra a cena, de que eles já bateram a meta de sequestrados, e que se acharem mais um ele vai se divertir sugerindo um tom sombrio, não foi por acaso. Tenho certeza de que a Sarasa vai ser a causa da perda da inocência da trupe. Pelo menos essa é a direção que essa história parece tomar. Quem sabe também esse flashback seja importante para mostrar o envolvimento de Tseridonihi junto da trupe. E então quem sabe ele acaba sendo o inimigo tanto de Kurapika quanto das aranhas nesse arco atual. De qualquer forma, o mais legal aqui é como Kuroro despertou o seu Nen. E mais ainda, como a trupe alguma coisa virou a trupe fantasma. Se olharmos a fala de Kuroro de que uma trupe tem mais de 1000 integrantes, essa é a dica de que a parte fantasma de seu nome vem do fato de que os sequestros aumentaram gradativamente, fazendo com que muitas crianças, seus amigos, desaparecessem para sempre. O que significa que seu outrora grande público se foi. Então a trupe está se apresentando para os fantasmas dessas crianças. Não rejeitamos ninguém. Então não tirem nada de nós. Nossa, que insano isso, hein, galera? Será que é por isso que é o trupe fantasma? Por conta de todas essas almas que foram sequestradas, das crianças que morreram? Qual vai ser a virada de chave para eles perderem completamente a sua inocência? Como o Kuroro saiu disso para o que ele é atualmente? E não só ele, todos os membros da aranha. Eu acho fantástico essa humanização que o Togashi tenta passar para os seus vilões, mas sem nunca tirar que eles são vilões, que eles torturaram crianças dos Kurta. Mas por que disso? O que realmente aconteceu? Tem algo a mais no lado B do massacre? Quais seus pensamentos? Deixa aqui embaixo, quero saber o que você pensa. Se você gostou desse vídeo, deixa um like também para eu saber. Até a próxima, valeu por assistir, fui!